Zé Roberto, mas quem jogou no São Paulo, lateral esquerdo, como é o nome dele? Richarlison. Ah, o Richarlison. Tava... Da minha época era o Serginho, eu falei, mano, o Serginho não. É, não, jogou no São Paulo. Itália, é, jogou no São Paulo. Richarlison. Aí gravamos uma parada do esporte espetacular, até meti um golaço lá, fiz um golaço de... Calma, não empolga, calma. Tava indo bem pra caramba, irmão. Tem vídeo! Fala pra ele, fica na sua área, né? Depois você fica tirando meme, aí você fica tirando uma hora. Tem vídeo, papai! Que golaço, vai, explica o gol. Tem vídeo! Que golaço que você fez? Do meio do campo. Não, tu não viu o meu no futebol. Goleiro? Tinha. Tá goleiro zoando. De verdade. Tu não viu, olha só, tá peraí. Mano, tu não viu... aí ele, tá vendo? Só olha, só, confiança, olha só, tu não viu no Sheik, eu no futebol do Sheik lá no Itaquerão, que eu meti também um outro. Tu não viu isso também? Ué, esse aí você jogou, não jogou? O da contra-fome do Sheik na Neoquímica? Sim. Você jogou, pô. Você jogou. Eu guardei um golaço lá, eu fiz um golaço. Tu não viu meu, não? Não, eu lembro do seu. O que o Nego do Borel viu atrás de mim tomou também. O Nego do Borel. Tomou também. Tomou. É, tá, tem vídeo. Temos vídeo, temos prova. É isso.